E aí, meus queridos, como é que vocês estão? Aqui é o Patoffli, seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Estamos aí jogando Rainbow Six. E antes que você... tá jogando casual! Tô jogando uma casualzinha que é mais pra trocar ideia com vocês enquanto alguma coisa tá acontecendo, entendeu? Então a gente vai jogar trocando uma ideia, a partida rolando aí, sem pressão, sem altos níveis de periculosidade, entendeu? A gente vai só brincando aí. E aliás, coincidentemente, vale falar, ontem eu fui jogar uma casual, caí com um pro player, mano. Eu não vou falar que é porque o cara me xingou na partida. Não sei porquê, mas ele me xingou. Mas enfim, caí com um pro, mano. Você acredita? Na casual, eu falei, olha só! Se não temos mais um reizinho da casual entre nós. Ai, já que eu estou perdido nas rankeds agora, né? Estou me jogando para aqueles lados das rankeds. Aliás, vai ter live de Rainbow logo menos. Então fiquei de olho na minha twitch.tv/patife. Tá rolando direto livezinha show de Rainbow Six. E esse mês aí tem mais. Inclusive, eu não sei como é que vai ficar agora com o BGS, porque eu tenho um monte de coisa pra fazer em casa, né? Mas eu sei que eu vou. Aliás, agenda de BGS. Deixa aí nos comentários se você vai na BGS. Eu vou soltar a agenda, logo menos, Instagram e tudo mais, né? Então ela é bem, é um vídeo mais voltado com dicas da BGS, enfim. Você que vai na BGS, agora, Patife, o que é a BGS? A BGS é a Brasil Game Show, maior evento de games da América Latina, ou seja, do México pra baixo, esse é o maior. Eu estarei lá, e estarei lá todos os dias, tá? Muitas pessoas estão perguntando, Patife, que dias você vai? Eu vou todos os dias, então... Eu realmente espero todos vocês por lá, porque vai ser bem divertido. Nossa, eu tô muito batatão, mano. E minha Ashe tá toda desconfigurada. Eu tô testando essa arma dela por causa do... do punho horizontal, tá ligado? Que é isso aqui, ó. Que é o negócio que faz o ADS entrar bem mais rápido que o ADS normal, tá ligado? Tem eco, tem eco. Tá atrás do bombe o eco. Dá pra entrar, vambora. Ah não, mano. Calma aí. Caralho, os caras já estão lá já, velho. Porra é essa? Não, estarei todos os dias da BGS. Inclusive, estarei no stand da Ubisoft com a Samsung para jogar Rainbow Six Siege, é sério. Então assim, muita gente sempre me cobrou de jogar Rainbow na BGS, eu nunca fui convidado, dessa vez a Samsung e a Ubisoft aí. Vou bangar lá. Tentar fazer um negócio que eu nunca dá certo, mas vamos tentar, vai. Fodeu. Ah, é sério, velho? Ele deu pré-fire? Oxi! E esse cara invisível aí? Pô, vacilei, mano. Olha, o maluco deu cagado! Deu ainda no drop speed. Eu tenho que... Uma coisa que tá, eu não tô conseguindo raciocinar. Jogar essas paradas não é só instinto, né? Tem que ter um pouco de... Direita. Direita, atrás. Atrás de ti, imbécil. Então morre, surdo do caralho. Eita, que grosso! Ai! Morri. Puta calma. Man. Então, votar pra quicar? Que maldade, velho. A galera votou. Olha, eu votei não. Vamos ver se vai quicar mesmo assim. Ah, votaram pra remover o homem, mano. Que mancada, velho. Pô, ainda bem que eu votei não, aí o Talemar tá indo no jogo, né? Enfim, meus queridos, então estarei na BGS, estarei no stand da Ubisoft com a Samsung pra jogar Rainbow Six com vocês, então é uma oportunidade bem legal. O time que jogou comigo lá no evento das dicas, vocês devem estar mega perdidos, mas sim, vai ter um time comigo, vocês vão poder jogar contra a gente. Então não é um time pro, é um time mais for fun mesmo, então vai ser bem legal. Essa é a primeira coisa. Inclusive testar o incrível Samsung Odyssey, o notebook mais incrível de todos, lá no stand da Ubi com o Rainbow, né? Porque um notebook gamer rodar o Rainbow é uma parada bem maneira. Caralho, então quanto ódio. O chat tá comendo. Não, repasse não, repasse não, repasse não.
Então esse é o primeiro recado, esse é o primeiro recado e é importante esse recado. Só aí, porque teve muita pergunta, ah, você vai estar na BGS? As coisas da BGS se resolveram muito no final. Então, posso garantir, estarei todos os dias, ok? Depois eu dou mais detalhes, mas eu vou estar também no stand da Casas Bahia. Vou estar no palco principal. Vou levar camisetas pra distribuir pra vocês. Então assim, vai ser muito, muito, muito divertido. Deveras divertido. Então, conta. Ih, foi por trás. Reloading. Ah, de novo, velho, caraca. Bom, só meu time leva isso aí. Fiz minha parte, né? Meh. Caraca! A escopeta mais rápida do Oeste. Boa, garoto! Olha isso, rapaz! De jogar direitinho, né? Então, mano, recadinhos dados. Estarei na BGS, conto com vocês lá. Vou passar minha agenda. Vou levar camisetas da Patifaria exclusiva pra distribuir pra vocês. Não serão à venda, né? Então eu vou jogar pistas do meu Twitter. Então se você não segue ainda o Twitter, tá sempre na descrição. Pistas do meu Instagram também tá sempre na descrição. Se eu abrir live lá na BGS, eu vou falar, ó, quem me encontrar no lugar tal, vai ter uma camiseta. Então, assim, mano, eu tô com bastante plano bem divertido pra BGS. E eu espero que seja divertido pra vocês, né, mano? Porque tudo isso, realmente, toda essa preparação do ano inteiro, eu acho que é pra fazer um evento muito maneiro. Esse meu próximo vídeo vem com dicas, vem com a minha agenda de como vai estar essa maluquice que vai ser a BGS. Que, pra quem não sabe, mudou, né? Voltou pra, sei lá, no Expo... Não, é lá no pavilhão, não sei, sei lá. Ah, não sei onde é que voltou pro lugar que era em 2015, se não me engano. 2014, sei lá. Deixou de ser no Imigrantes, agora foi lá pra longe de novo, né? Pra longe de mim, pra algumas pessoas é mais perto. Lá é o Expo Center mesmo, né? É o Expo Center, eu não sei, eu não lembro. Mas tá lá de novo, mesmo lugar. Então fiquem de olho aí. E... mano, só vamos, velho, que o bagulho vai ser muito louco mesmo, né? A gente vai ficar lá pra caramba. Estarei lá todos os dias. Muitas vezes estarei rodando pela feira, né? Se você me ver, mano, eu tô lá pra ver vocês. Então eu tô lá pra tirar foto, tô lá pra gente trocar ideia, pra dar risada.
Então não encana. Ah, Patife TV fica com vergonha, mano. Pelo amor de Deus, né? Às vezes dá um tumulto mesmo, então fica ligeiro, não se mexe em tumulto, não se machuquem, não corram. Né, não estou falando isso pra mim, mas pra qualquer youtuber que você for ver lá na BGS e tal. Ah, pô, viu fulano que eu adoro, não sei o que. Mano, então demorou. Não sobe no pescoço do cara, né? Dá tempo a tempo pra não dar merda. Ah, drone no casual. Pra não passar raiva aqui, só pra não dar rage. Quebrou o sapão ali, ô, Buck. Dá pra plantar, cair e plantar. Só da cover. Buraco da parede. Tá no vermelho ainda, tá lá no mesmo lugar. Vara, vara a parede. Eu não tenho mais tempo. Entrou na porta, entrou na porta. Vitória, né, mano? É, esse tiro de Ash que eu dou... Ah, mas ganhamos só um round, tem mais uma round pra jogar. Esse tiro de Ash que eu dou, ele normalmente não é pra dar dano, mas é porque esse tiro de Ash, quando explode perto de alguém, a mira da pessoa treme, né? E eu quero nessa tremida, às vezes, tentar distrair o cara. Eu nunca vi ninguém fazendo isso, mas eu acho que funciona. Vamos de Elinha de novo. Mano, eu tô gostando muito de... Eu gosto muito de personagem rápido no Rainbow, né? É, eu até gosto de jogar de Doc e tal, ainda mais com a Kog, tá estando só nele. Mas eu prefiro muito estar jogando de personagens rápidos. Eu gosto de circular pelo mapa e tal, pegar rotação e tudo mais. Então, por isso eu acho que vocês vão me ver bastante sempre jogando de Ashe. Ela e que... caveira e tudo mais. Pessoal, você sente muito falta da caveira. Ah, Pati, eu gostava mais de você de caveira. Você tem falta da Valk também. Pô, Pati, você de Valk pra fora, mas... Tô me divertindo muito jogando com ela. É muito louco isso, né, mano? Acho que o Rainbow também é um pouco de diversão, né? Eu jogo muito nas ranked com ela, mas... A gente tá casual, né, mano? A gente tá aqui pra se divertir mesmo. Down to 5 seconds. That's smoking down. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Sempre fico de olho pra cá. Corredor do escritório. Tira esse escudo daqui, tira o escudo, Frost. Tira o escudo. Tira o escudo, cara. Porque senão vão me ver ali, cara. Ele ficou muito chateado. Pô, cara. Tira o escudo, cara. Na moral, cara. Ai, que raiva, mano. Não entra quando não é por aqui. Na moral.
target, CEO's office. Por que eu não tirei o acelerador ainda? Porque... Bom, deu certinho, né, mano? Eita porra! É, parece que eu não perdi o ritmo da casual ainda. Deixa o seu like se você gostou. Matei todo mundo. Se tivesse 5, teria feito penta. Ó! É nóis, deixa o seu like. Tamo junto. Vejo você na BGS. Um beijinho. Acho que hoje tem live, hein? Fiquem de olho. Deve ser de Rainbow. Ranked. É nóis! Nice.